Maria Madeira campeão ba Ander Hatnulu Resensia ia Campeonato Nacional Taekwondo Timor Leste. Maria Madeira nessa atleta taekwondo feto Husidos Zanconi INP, honi esforço an no badines treino, capacidade técnico no tática halonia adversário Arrasca Tebes a tu defende an ia final. Maria Madeira halakon atleta Husidos Zambetri ia final Campeonato Nacional Taekwondo Tinané ia Ander Hatnulu Resensia. Maria Madeira rasik hetan primeiro lugar $100 americano atusida Runulu. Clementino Maia, GMN.